Há um tempo atrás eu tive a oportunidade de entrevistar um amigo meu chamado Júnior X. E ele, ao meu ver, cara, é um dos maiores coloristas do Brasil, né? Ele é especialista nisso, fazer cor para vídeos e muitos filmes aí que você vê no cinema. E essa entrevista, na realidade, eu fiz já fazem mais de 6 meses, na época que a gente estava finalizando um filme juntos. E eu ainda não tinha tido a oportunidade de publicar, né? E hoje o que eu quero fazer é te dar uma prévia dessa entrevista. É uma entrevista que tem mais de 40 minutos, mas a gente vai te passar aí 12 minutos dessa entrevista com algumas partes bem essenciais. E o que eu quero que você faça é o seguinte: se esse tipo de conteúdo, de entrevista com os profissionais aí da área, grandes profissionais da área, te interessa, comenta esse vídeo, porque é uma das coisas que a gente quer trazer aí para a Ozi, né? Fazer boas entrevistas para que você possa se inspirar com a galera que já está aí no mercado. Então fique aí com a entrevista do Júnior X, que é da 203 ou 203 Edit e Post. Eu vou colocar também depois, para que você conheça o reel dele, né, e os trabalhos da produtora dele, o link aí no descritivo. X, você pode falar para a gente então como foi o início da sua carreira? Eu entrei com 16 anos, né? Caiu no meu colo, na verdade. Meu irmão trabalhava no Mega, ele era segurança do Mega. Precisavam do menino para entrar para ser assistente de pauta, que era a coordenação geral, um menino que guardava negativo, limpava fita, essas coisas. E na primeira semana, pediram para ficar algumas horas em cada lugar que tinha. Como o Mega tinha tudo, na época tinha a Avid, tinha a Central, tinha o Telecine e tudo mais, eu passei um tempo em cada equipamento. Só que quando eu entrei no Telecine, foi puta que pariu, é isso que eu quero pra mim. E fiquei quase. Não, fiquei 2 anos na pauta, na época. E quando eu fiz 18, no dia que eu fiz 18, me chamaram pra ir pro Telecine ser assistente. É, foi assim que eu caí no cinema, na verdade. Só pra gente esclarecer, tem muita gente que não sabe exatamente o que é um Telecine, né? Pra muitos é só um canal da NET. Então você pode falar como é que ele funciona, o Telecine? O Telecine, por definição mesmo, era simplesmente você passar de negativo, que tudo era filmado em negativo, para fita, ou seja, digitalizar o rolo. Basicamente, o Telecine é isso. Só que tinha a mesa de correção de cor no meio, que seria o que a gente faz hoje. Você fazia então isso do negativo para fita com a correção de cor no meio. Isso era o Telecine. O Telecine era a parte de marcação de luz a partir de um negativo. E hoje se tornou tudo digital. E quando você entrou para trabalhar com o Telecine, qual era exatamente a sua função? Na verdade, o assistente de Telecine na época, você tinha funções bem definidas assim, também técnicas. Meu trabalho era ajeitar o material. Quando o colorista entrava, estava lá calçado, tudo setado para ele só começar a trabalhar. Cada rolo eu tinha que fazer a troca para ele e no final fazer a cópia. Isso era basicamente o trabalho do Telecine. E como foi essa passagem do começo da sua experiência, desses seus estudos, até o momento que você começou a atuar como colorista? Na Mega eu comecei, na verdade não dá nem para falar que era marcar luz, porque eu fazia o que a gente chama de off de áudio, né? Off para áudio, que era uma marcação de luz basicamente para o cara da mix enxergar o material. Então, era uma marcação técnica, 2 minutos de ponta, punch no 100, A1, papapá, papapá. E não era uma marcação, não tinha nada artístico, era uma marcação técnica. Abre média, segura o preto para o cara ver lip sync, não pode sumir nada. Mas era, naquele momento para mim, era uma marcação. Para mim, foi caralho, eu tô fazendo marcação de luz. Ainda mais que eu não sabia nada, mas de fato eu fui assumir na Cinecolor. É que na minha época eu tive uma vantagem que eu acho que hoje a galera não tem. Quando eu era assistente de Telecine, eu não era assistente de um colorista, eu era assistente de Telecine. Então eu tinha 8 coloristas que eu dava assistência. Então, porra, eu aprendi com o Eli, com o Serginho, com o Marcinho, com o Marco, com o Alex, com o Fernandinho, com os caras que estão até hoje na ponta. E eu pude aprender com todos eles. Então eu olhava um, olhava outro, olhava, puta, eu gosto do que esse aqui faz, mas eu prefiro a base desse. Esse aqui eu gosto de como ele trata o cliente. Esse aqui eu gosto de como ele abraça o material. Então eu pude me formar em cima de vários coloristas que são os tops do mercado, entendeu? E puta, pra mim foi maravilhoso. A melhor escola que eu podia ter tido na vida. Quando realmente o processo digital se consolidou, uma galera que já era muito tradicional e que já mandava muito bem acabou se enrolando um pouco, né? Foi isso que eu aproveitei. Você podia aproveitar. Os caras tinham conhecimento de cor, obviamente, maior que o meu. Só que tinha um conhecimento técnico que podia me trazer até aqui para ficar perto deles. E era o mesmo conhecimento que eles iam ter que adquirir. Então eu aproveitei esse momento para isso, para chegar junto tecnicamente, entendeu? Eu costumo falar muito isso quando eu estou dando aula ou conversando com amigos, que é muito difícil desvincular o conhecimento técnico do criativo.
Como é que é essa relação técnico e criativo para você? Cara, eu não sei se não dá para desvencilhar, eu não posso falar por esses caras até que são um pouco mais antigos que estão no mercado, mas para mim foi um jeito que eu encontrei de me encaixar num certo nicho de mercado. E para mim esse lance da parte técnica, de caminhar junto, para mim é um diferencial. Eu acho que assim, você tem que separar muito, você não tem que aprimorar muito a parte técnica o tempo todo. Técnica, que eu digo, esse lance de máquina, de workflow. Você tem que procurar, como colorista, tem que procurar realmente aperfeiçoar a sua parte artística. Mas a parte técnica é um plus, sem dúvida. Entendeu? Bem, o DaVinci Resolve é um software que me impressiona muito, até por causa da acessibilidade que ele traz, né? Como é que o DaVinci Resolve apareceu na tua vida? Na verdade, foi 2012. Quando eu resolvi virar freela, né? Quando eu comecei a ver o movimento de freela se consolidando e tal, achei que tava na hora de eu não perder esse bonde. E aí eu ia sair da Cinecolor. Eu tinha uma relação muito boa com a galera da Simulate, mas na época eu tinha que montar uma máquina mais parruda, eu tinha que pagar mais caro no software, eu tinha que fazer uma estrutura toda maior. E o cabelo, inclusive, o Alexandre, já tava com Resolve. E ele me chamou, falou, meu, vem aqui, vem mexer no Resolve. E aí foi muito louco, porque a sensação pra mim, bem na época que o Talecine tava morrendo na minha vida, a sensação de quando eu entrei no Resolve era rever aquela lógica, apesar de ser completamente diferente a estrutura, mas a lógica, as máscaras, tudo muito parecido com o que eu tinha no Talecine. E eu me identifiquei rápido. E aí eu falei, porra, na época custava $1,000 a licença, full. Eu montava a máquina também e tudo mais, com uma grana que dava pra montar, não era nenhum problema pra montar uma máquina boa. Foi quando eu optei por Resolve, assim, no primeiro momento foi grana, mas eu gostei de cara. E é uma coisa também que foi meio como color pra mim alguns anos antes. Eu faço muito em outras produtoras. Todo mundo tem o Resolve. Então, pra mim é muito fácil. Eu vou numa produtora, tem um Resolve. Ah, acabou, puta, pode ser que tenha uma alteração. Eu pego o bruto, pego o projeto de Resolve e levo comigo. Então, trabalho com Resolve, devolvo o Resolve, todo mundo tem Resolve, é fácil pra todo mundo ter Resolve. Então, acho que não foi nem eu que escolhi o Resolve, foi o mercado que escolheu o Resolve e eu me adequei a isso. Nesse universo do digital, os softwares, eles cada vez mais têm se tornado soluções completas, né? Assim como o DaVinci evoluiu no seu processo de edição, os softwares como Final Cut, Avid, Premiere, evoluíram também no lado de finalização, da correção de cor. Isso, na verdade, é uma tendência de mercado, né? Na qual as pessoas, os profissionais, estão tendo que assumir várias funções, né? E acompanhar os trabalhos de ponta a ponta. Cara, na verdade, assim, né? Eu brinco, eu falo que eu defendo a tese do poeta, a do cada um no seu quadrado, né? Mas, pra mim é fácil, né? Porque eu fui formado no Telecine, eu fui formado como colorista, como um especialista de cor. O meu mercado era diferente. O meu mercado era um mercado que você era vendido, conhecido como um colorista. Então, os clientes que eu tenho hoje, a maioria são que me conheceram lá atrás, quando eu comecei, e a casa me vendia como colorista. E essa molecada de hoje? Como que você consegue mostrar seu trabalho? Como você chega pra alguém e fala assim, puta, me dá seu filme pra fazer cor? Se você vai mostrar que você é um bom colorista porque te contrataram como um bom montador, e aí você consegue mostrar que é um bom colorista, porra, demais, o que eu vou falar pra esse menino? Fala, não, você tá errado? Você tem que dar um jeito de mostrar seu trabalho. Sem querer ser pejorativo, mas só pra usar a expressão, é um mercado que todo mundo é pato, né? Que tem que nadar, correr, voar. E diante da necessidade de misturar funções, quais são os cuidados que você acredita que os profissionais devem ter? O grande lance que eu noto muito é assim, o cara às vezes é contratado pra montar, colorir, fazer efeito e finalizar. E ele é pago por um desses serviços. E geralmente pelo menor. Mas também, como o cara vai mostrar o trabalho? Eu já fiz quantos filmes de graça na minha vida para um determinado cliente, para o cara me conhecer? É a mesma coisa. Hoje em dia são muitos caminhos, né? Principalmente para quem está começando e nadando sozinho. Onde você acha que as pessoas que estão começando podem buscar referências e parar de perder tempo simplesmente vendo vídeo no YouTube? Cara, eu acho que tem uma coisa hoje que é... A galera busca muito a solução do loot, sabe? Não estou criticando isso, pelo contrário. Acho que se você acha que funciona, é que eu sou, apesar de eu ainda ser novo, eu sou um cara velho, né? Eu aprendi com os velhos. E meu negócio é fazer base, partir da base, criar uma lógica na base, chegar onde eu quero, a partir da minha base. Então, acho que o pessoal tá muito preocupado com o final. Esse é o problema de você não ter sido assistente de um colorista. Você vê o cara desenhando a base dele, preparando a base dele em cima do briefing que um fotógrafo deu, que um diretor deu,
você entende que o mecanismo é diferente. O pessoal mira muito o final. Então acho que as pessoas estão ficando meio preguiçosas com isso. Não é nem preguiçoso, talvez. É falta de cultura de você fazer base. Quando eu comecei, que eu te falei que fazia um copião de áudio, era base. Faz uma base. Aí depois vinha os offline de faculdade. É base. Então eu marcava basicamente durante uma semana, sei lá, 7 curtas de faculdade, 8 curtas de faculdade. A minha marcação era em cima da cartela de cinza. Hoje em dia tem até isso. Você vai lá no Resolve, o cara mostra a cartela de cinza, você vai lá, faz um quadrado em volta da cartela de cinza e ele, pum, faz isso pra você. Então nem a cartela de cinza o pessoal vai precisar fazer mais, vai saber fazer mais. Talvez eles não, daqui a um tempo eles não saibam nem ler o cinza mais, entendeu? Então acho que esse trabalho de base, acho que isso que é uma coisa que a galera tem que procurar muito, prestar muita atenção. Fazer o estilizado é fácil, difícil é o papai e mamãe. Você igualar o material, outro dia até estava fazendo um filme, eu comecei e um outro colorista continuou. E ele me perguntou, ele falou, porra, por que você faz um layer lavado no começo? E era um filme que eu tinha, se eu não me engano, uma 5D e uma Alexa, cortando de uma para outra. E eu expliquei para ele, falei, cara, esse meu layer é simplesmente para igualar as duas bases das câmeras. Então eu sei que o que eu chego na 5D é isso, de preto, de branco, de média, e eu tenho que igualar a Alexa, que é óbvio que a Alexa enxerga muito mais. Então eu faço um branco, branco, preto, preto, preto para as duas, contrasto as duas no nível técnico, e aí eu sei o que as duas podem me entregar. Obviamente que quem vai pautar meu look é a 5D, porque eu não posso querer que a 5D faça o que a Alexa faz. Mas a Alexa vai fazer o que a 5D faz, entendeu? Então acho que a molecada devia... Referência é o dia a dia. É ver livro, é ver tudo, é olhar tudo como cor, ver muito filme, entender que nem tudo que você gosta é o melhor pro filme. Muitas vezes você vai fazer uma coisa que você não gosta, mas tem a narrativa do filme que tem que ser isso, ou até o gosto do diretor. Mas eu acho que devia focar na base, principalmente na base. Bem, muito obrigado por ter dedicado um tempinho da sua agenda corrida pra gente, pra conversar um pouco, pra esclarecer aí pras pessoas, né, que estão tentando buscar mais conhecimento sobre essa parte de correção de cor. E o que eu tava te falando, né, que o que me impressiona é a simplicidade com que você lida com todo esse processo e sabe que isso vai muito além dos equipamentos que você tem e fica, na verdade, no teu conhecimento e como você se porta enquanto profissional. No meu conhecimento só tá um pouco desse lance que rola de cabeleireiro, sabe? Você e o fotógrafo ali, você ter a confiança do cara, o cara gosta de você. Esse projeto específico que a gente fez junto agora, o Repartição do Tempo, tinha o Xará, que é um cara que eu já trabalhei muito e que eu sei o que ele gosta, eu sei como ele fotografa, eu entendo ele. E a coisa fica fácil, né? Fica natural. Então, se ele chegasse ali, eu tivesse com o meu MacBook aberto, com um monitorzinho pequenininho, fazendo cor na tablet, ele ia confiar tanto quanto aquilo que você viu. Então, acho que você tem que se preocupar em dar o seu melhor e ser o melhor que você pode, assim. E, pô, eu que agradeço vocês aí me chamarem pra falar um pouco. Se você gostou dessa entrevista e quer ver mais, se inscreve no nosso canal, deixa seu comentário e não deixa de dar aquela curtida aqui no post também.